Olá pessoal, hoje iremos aprender a fazer um porta-fotos com um bloquinho de papel dentro para o escritório. Uma caixa francesa, tá? O que ela vai ser diferente só é onde nós vamos colar o porta-fotos. Então vamos lá, olha só. Colo aqui. Centralizo esse tecido, tem bolinha, eu tenho que tomar muito cuidado, tá? Para centralizar essas bolinhas aqui. Então eu vou, ponho na linha, abaixo, sempre, gente, é como tampa francesa, ó. Canaleta. Passo a canaleta. O papelão. Vira os quatro cantinhos para dentro, mas antes não esqueçam de cortar os cantos, ó. Tá? Cortei, essa é a estrutura da caixinha. Cortei os quatro cantos. Viro a primeira lateral. Eu gosto de virar sempre as maiores primeiro, tá? Ó, essa é a estrutura da minha caixinha, tá? É aqui que eu vou segurar o porta-fotos, tá bom? Então, ela tá pronta. Daí, olha só. Porta-fotos, eu fiz isso daqui, ó. Eu virei tudo no duplex e essas pontinhas ficaram feinhas aqui, ó. Mas não tem problema, porque lembra quando a gente faz para colocar espelho? Eu viro só a parte de dentro e deixo aberta a parte de fora. Esse eu vou fazer ao contrário. Eu virei tudo para dentro. E eu vou colar nesse daqui, ó, que tá feinho. Por quê? Ele não aparece, ó, gente. Aqui só vai encaixar foto. O mais importante, eu só colo três lados, tá? Eu não colo os quatro lados, senão você não encaixa foto. Isso que eu quero ensinar pra vocês, ó. Todo porta-retrato que for fazer, eu colo os três lados, ó, tá? Colo e deixo abertinho aqui na frente. Então, eu vou pôr fita aqui. Eu usei um restinho de tecido para fazer esse miolo. Aqui, essas duas pontas eu tenho que fechar, tá? Porque ela tem que ficar bem fechadinha. E aqui, ó, fica o espaço para foto, tá? Então, ele tá prontinho. Agora, minha caixinha, o mais importante, olha só. Vocês estão vendo que para encaixar o porta-retrato aqui, o que que eu preciso? Ter um dentinho, ó, para ele ficar paradinho de pé. Então, olha o que eu fiz. Cortei a caixinha, tá? Ó, aqui pra frente, essas duas laterais cortadinhas, que eu jogo elas pra frente. E essa é a parte de trás. Então, vou pôr fita nela toda. Ó, não deixo minha fita aparecendo aqui, ó, eu ponho da metadinha pra baixo. E atrás ela volta retinha, ó. Só que vocês têm que observar que é assim, ó. Essa lateral de trás tem que ter o mesmo tamanho que esse. E a lateral da frente, o mesmo tamanho que esse. O degrau pode ter, gente. O que eu não posso é fazer ela do mesmo tamanho, frente e atrás, tá? Ó, cola na lateral. Tecido todo pra dentro, é como fazer uma caixinha normal, ó. Viro. Encaixo aqui, deixo o outro lado levantadinho para não sujar meu tecido. Encaixo aqui. Com a mão por dentro, ó, eu acerto a caixinha. Tá? Então, minha caixinha pra cá, ó, tá pronta, tá? Com degrauzinho aqui na lateral. Vou pôr os acabamentos dessa caixinha. Então, eu tenho dois acabamentos para lateral, fechadinhos em cima, ó, e abertinhos na lateral. Só fecho o lado de cima. Por que que eu deixei esse aberto? Para mostrar aqui, ó. É bem pequenininho. Esse cantinho eu tenho que virar ele bem, ó, gente. Olha o que eu vou fazer, vou cortar o excesso
para ele ficar bem bonitinho esse degrauzinho. E daí eu venho aqui, ó, colo primeiro esse lado. Centraliza bem. Ó, vou pôr uma fita bem aqui nesse degrauzinho para ele ficar bem. Desço as laterais. Onde tem pouco tecido, que eu vivo fazendo economia, ó. Põe uma fitinha aí. Tá? Aqui na frente, o que que eu vou fazer? Olha só. Eu já virei os tecidinhos da lateral. Então, esse daqui eu tenho que virar tudo pra dentro, gente, ó. Menos a parte de baixo da caixinha. E o último é esse daqui. Então, olha só o que ficou. Todo viradinho pra dentro e eu vou colar ele aqui, ó. Daí já desço aqui, lateral e lateral. Daí o que sobrou aqui, ó, eu venho aqui pra baixo. Então a minha caixinha tá pronta. Só que daí, olha só. Eu tenho essa primeira parte e essa segunda parte, tá? E eu tenho que pôr cola. Sempre eu venho primeiro no acabamento. No acabamento, cola aqui bem no cantinho. E fita em todas as pontas, ó. Levanta. Colo, ó, tá? O próximo duplex que vem, vem depois da canaleta, ó, daqui pra cima, tá bom? Passo cola nele. Venho pra cá, encaixo direitinho. Ó, tenho que fazer assim e aqui embaixo, pra ver se ele não foi pra lado nenhum. Passo uma fita aqui de comprido, ó. Eu não vou virar essas fitas ainda. Vocês já vão saber daqui a pouco por quê. Colo aqui. Como eu tenho que mostrar todos os passos para vocês enquanto estamos gravando, eu não posso ir devagar como eu gosto, porque olha, agora eu tenho que colar essa caixinha aqui, cola no bumbum da caixa. E cola aqui, ó. Por que que eu não virei essas fitinhas dessa tampa, gente? Porque eu tenho que pôr meu porta-foto. E eu já virei da primeira parte, então eu vou esperar para ver agora onde eu vou encaixar o porta-foto. Porque daí eu colo tudo de uma vez só, tá? Certifico de que tá bem centralizadinho. E essa parte eu colo aqui, ó, tá? Então eu vou pôr cola. E ó, puxa pra lateral. Essa caixinha eu também teria que deixá-la aberta, tá? Pra colar bem. Mas eu quero mostrar pra vocês até o final como que cola o porta-foto aqui em cima. Então, olha só. Ele vem aqui agora, ó, pra fazer isso aqui, mas eu não colo ele nessa segunda parte. Então, olha o que eu vou fazer, ó. Esse eu vou puxar, vou pôr pra cá, então esse aqui eu posso colar, ó, tá? Agora, esse aqui que eu colei primeiro, eu tenho que abrir ele inteirinho. Cuidado a hora que vocês forem colar e não colocar a parte de pôr a foto pra baixo. Ela tem que ficar pra cima, aqui pro finalzinho da caixa, tá? Olha só, abri tudo. Ó, eu tenho que tomar cuidado depois aqui também, então eu tenho que pôr fita aqui, mas antes eu vou me preocupar com o porta-foto, ó. Ele tem que vir aqui
e fazer isso aqui. Então, olha só. Onde eu pus fita, ele não pode vir. Eu vou ter que pôr fita de uma vez só em tudo, tá? Então, olha o que eu vou fazer. Eu vou erguer. E essa mesma fita eu vou aproveitar, tá? Só que vai bater fita com fita. Então, eu vou tirar essas fitas, senão vai ficar um bolo de fita aqui. Olha só. Passo cola nesta parte aqui só, inteirinha. Passo cola aqui e venho colar essa parte de baixo do porta. Aqui vai encostar, ó, fita com fita eu tiro também, tá? Ó, encosto aqui a fitinha que eu pus nele, eu já aproveito e subo ela, ó. Centralizo bem. Ó, ela vai ficar assim. Só que eu não posso esquecer que eu tenho essa parte aqui também. Então, agora eu faço isso, ó. Eu ponho assim, pra ela não ficar aberta aqui. E depois que eu tirar a fita, eu guardo ela desse jeito aqui, ó. Eu cortei os sufites pra pôr aqui dentro, ó. Tá? E eu deixo secando minha peça assim. Não posso tirar dessa posição, tá bom? Assim ficou o nosso porta-retrato com papeizinhos de anotação. Espero que vocês tenham gostado. Deixe seus likes, comentários. Beijos e até a próxima!